Olá pessoal, hoje eu vou estar ensinando vocês aí a como baixar e instalar o hacker para combate arms aí pessoal. Vamos rapidinho aqui. Vocês entrem no site aí da Websheets. Entrem no site da Websheets, pessoal. Isso que abriu aí. Para vocês estarem podendo baixar seus hackers aí, vocês vão ter que se registrar aqui, ó. Se registram. Muito fácil. Depois vocês logam. Depois que vocês estiverem logado aí, vocês descem aqui, pessoal. Descem um pouco. Está aqui, ó, Combate Arms. E aqui ó, combate arms do DX utilitários, pessoal. Só clicar, esperar abrir. Só clicar, pessoal, espera abrir um pouco aqui, minha net está muito lenta. Aí aqui, pessoal, aqui mostra a lista dos hacks aqui, ó. Tem gerador de cache, muitas coisas aí. Vocês podem estar visualizando. Aí, esse é o mais essencial aqui, que é o Alessandro. Aí aqui, pessoal. Depois que abriu a página, vocês podem estar visualizando aqui como baixar, como instalá-lo, aqui o tutorial. Então, vamos rapidinho. E aqui é só clicar aqui, pessoal. Download do hack. Baixou. Depois que vocês tiverem baixado, pessoal. Se estiverem baixado depois, e que vocês estiverem baixado aí, vocês vão até um injetor que fica embaixo do DLL do hacker. Vocês baixarem também o injetor, que esse daqui é o novo, ó, o Black injetor. Aí aqui vocês vão estar digitando engine.exe, e aqui vocês vão procurar a DLL do seu hacker, que é esse aqui, ó, Alessandro 4.2.dll. Abre. Vai lá, aí você vai no seu combate. Clica em começar, ele vai injetar automaticamente, pessoal. Ele vai injetar automaticamente. Depois disso, entre no seu jogo aí, se divirta, pessoal. Para abrir o hacker aí, vou deixar o nome aqui no bloco de notas aqui para você, para abrir o hacker. A tecla insert. Tecla insert aí para vocês, pessoal. Basta você clicar e abrir o hacker, beleza, pessoal? É isso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.